No canal aberto desta quarta-feira, vamos falar da estabilidade da gestante no ambiente de trabalho e como deve ser o acompanhamento psicológico para quem faz a cirurgia bariátrica. Também teremos mais informações da Semana Farroupilha. Os fatos do dia, a previsão do tempo para todas as regiões do estado e uma agenda completa de arte e cultura. O canal aberto vai ao ar do meio-dia e 30 até a 1h30 da tarde.